você conheceu não existe mais. Hoje nasce uma nova versão, bem mais forte, mais centrado em quem sabe o que quer. Não aceita ser pisado, maltratado, goste quem quiser. Não vou me esforçar para agradar quem só abre a boca pra me humilhar. A D3.0 é uma nova versão, fui programado e vacinado contra humilhação. Eu não vou mais me curvar, nem sofrer só pra tentar agradar pessoas que só me procuram quando querem me usar. Você conheceu não existe mais. Hoje nasce uma nova versão, bem mais forte, mais centrado em que sabe o que quer. Não aceita ser pisado, maltratado, goste quem quiser. Não vou me esforçar para agradar quem só abre a boca pra me humilhar. A D3.0 é uma nova versão, fui programado e vacinado contra humilhação. Eu não vou mais me curvar, nem sofrer só pra tentar agradar pessoas que só me procuram quando querem me usar. De hoje em diante vou ser mesmo eu. Quem gostar, gostou, quem não gostar, já deu. Hoje em diante vou ser mesmo eu. Quem gostar, gostou, quem não gostar, já deu.